vão dar o primeiro passo para o batismo, que em princípio irá ser feito, irá ser celebrado 3, não é? De abril? 2, exatamente, 2, quer saber. Eu chamava os catecúmenos. Estão ao pé de mim, está bem? Mas como vocês sabem, não basta que vocês queiram. É preciso que os vossos pais queiram. Ir lá ter com eles e peçam para que eles venham ter convosco. É melhor. Eu peço que os padrinhos se juntem também. Pronto, a ideia era ficar junto de, mas fica a ideia que é melhor ficar no chão, porque é uma confusão já de qual tamanho. Pois, ora bem. Caríssimos pais, os vossos filhos desejam preparar-se para o batismo. E vós dais-lhes o vosso consentimento? Sim. Sim, cada um fala por si. Estais dispostos a continuar a ajudá-los, não só para receber o batismo, atenção, mas para continuarem eles também a serem fiéis ao projeto de Deus? Sim. Estas crianças precisam de ser ajudadas pela nossa fé, pelo nosso testemunho, para continuarem o caminho que eles começaram. Eu pergunto aos padrinhos, cada um fala por si, se estão dispostos também, vai dar o claro só, se estão dispostos a ajudar estes catecúmenos neste seu caminhar para o batismo? Sim, estou. Estais dispostos a ser para eles garantes da fé cristã? Sim, estou. Eu queria fazer mais uma pergunta, mas não faço. A pergunta que eu tinha vontade de fazer, e já agora vou dizer qual era. Estais dispostos, mesmo que às vezes os pais deem mostras do contrário, a chamar-lhes a atenção disso mesmo? Sim, estou. Pronto. É essa a ideia, e por isso
Eu peço agora que os 13 se aproximem aqui mais de mim. E os pais ficam no sítio onde estão. Sim. Fiquem assim. Ora bem, então é assim. Eu vou fazer agora uma coisa com vocês. As pessoas atrás não vêm, não é? Tenham paciência. Eu vou fazer diversos sinais da cruz. Sabem que Jesus morreu na cruz. E eu vou fazer agora certos sinais da cruz. Vou fazer, olha, nos ouvidos, na boca, nos ombros, para que... Vocês já vão perceber por aqui. Cristo chamou-vos para serem seus amigos. Deus queira que vos lembreis sempre dele e que sejais fiéis a ele, a este Deus, a este Jesus. Por isso eu vos assinalo com o sinal da cruz, para que ouças a palavra de Deus. Amém. Vamos dizer amém, está bem? Amém. Eu vos assinalo os lábios com o sinal da cruz, para que possais ouvir a palavra de Deus. Amém. Eu vos assinalo o peito com o sinal da cruz, para que, pela fé, possam todos receber Jesus no vosso coração. Amém. Agora uma coisa esquisita, porque assim como eu já fiz nas orelhas, nos ouvidos, na boca, no peito, foi só isto, não foi? Agora vou fazer o sinal da cruz, sabem onde? Nos ombros. E sabem porquê? Porque Jesus, quando foi para a cruz, para o Calvário, ele levou a cruz aos ombros. Ao fazer o sinal da cruz nos ombros, é para dizer isto. Eu vos assinalo com o sinal da cruz os ombros, para que cada um de vocês tenha a força de Jesus. Amém. Vão dizer todos amém, está bem? Amém. Eu vos assinalo agora com o sinal da cruz, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, para que vós todos possais viver com Jesus agora e para sempre. Amém. Pronto, desta vez é assim. Para a próxima será diferente. Desta vez foi só com sinais. Para a próxima irei colocar óleo nas mãos, no peito, e irei colocar em cada um deles as mãos sobre a cabeça, para que o Espírito Santo deixe sobre eles. Está bem? Faça o favor e para o lado.